Mundos religiosos, mundo afora. Muitas religiões e todo mundo fica preocupado assim. Eu vou na igreja tal que eu vou para o céu. E o povo pega a brigar e vira aquela confusão. Uma igreja é melhor do que a outra. Gente, o melhor do que o outro é seu coração. Você amar a Deus sobre todas as coisas. Você, né? Nós temos gratidão com Deus. Às vezes a gente reclama muito, né? E Deus quer mostrar exemplo. Então, no introdução das religiões para o mundo afora, né? A religião mestre mesmo é a Bíblia, né? A Bíblia é a mais velha, né? Que em Deus do começo dos tempos. E eu acredito, sou uma pessoa que eu acredito que a cada tempo Deus ensina a gente de maneira diferente e vai mudando, vai mudando. E a questão não é, por exemplo, tem vários, o hebraico, né? Aramaico, né? Eu acho que a primeira língua que teve foi o aramaico. Quando chegou, nem nós que somos, né, língua portuguesa, né? Portuguesa Brasil, que tem o português de Portugal, né? E tem várias línguas que mistura, castelhano, que quase que embola um pouco, quase dá falar a nossa, e tem muitas línguas que imitam o português. Então, a moral que eu acho que de tudo sobre a fala, né? Adonai, né? Shalom e outras coisas. O que vale do autor, do criador, é por que ele está criando, o que ele está criando, se está criando na mente dele, está criando uma coisa boa. O que vale é a boa intenção, o que nós temos que ter é boas intenções. O que vai dar vida boa para nós é as boas intenções e abandonar as más intenções. Né? E vou ficando por aqui, ó. Todo mundo com Deus.